Sport Roadster, ou seja, é uma moto com uma performance de categoria que se dá o nome de lutadora das ruas, Street Fighter. Sendo assim, o visual desta moto foi feita com exclusividade, de como se não tivesse nada mais importante do que a sua forma. Ela foi feita para sentir o prazer de uma pilotagem. Poderia dizer, uma coisa excitante, foi esse o nosso alvo. Antes de mais nada, é uma moto projetada para ser fácil de ser utilizada. Então colocamos todo o nosso desejo e coração nesse conceito de projeto, definido de prática e fácil de usar e manobrar. Sobre esta moto, eu mesmo pilotei até entender cada fenômeno e trabalhar em cima de cada um, confirmando as informações com muito cuidado. Então, esta moto não tem vício, ela é obediente nas respostas e foi neste conceito que a gente se centralizou para fazer o chassi que é fácil de dirigir desta moto. Pilotagem é em primeiro lugar. Então, para isto, as peças da GSX-R foram todas reprojetadas, bem dizendo, projeto totalmente novo, muitas peças novas. Então, foi tudo projetado especialmente para ela, sendo tudo muito bem vigiado. Não querendo dizer que era muito rigoroso, e sim que tudo era vigiado controladamente e que a gente queria fazer acontecer e tivemos muita dedicação. Para que o piloto consiga se concentrar na pilotagem, o design da parte inferior do tanque, onde está a minha mão, mais a posição do joelho, se ajusta perfeitamente para que se sinta bem confortável e com aderência, tornando piloto e moto um só, unindo no projeto construção dele e tecnologia. E além do mais, o banco foi posicionado de uma forma que seu corpo não caia nem para um lado e nem para o outro, que te dá equilíbrio e consegue absorver o movimento que o corpo consegue fazer. E a gente matou duas coisas em uma só, porque a posição ficou bonita. Uma moto com motor de 1000 cilindradas, que foi feita com todos os cuidados para que seja a melhor em curvas. Então, imagine que você pode fazer com uma moto dessas. Você consegue fazer curvas curtas, tipo zigue-zague, e se empolga. Ela obedece, e é uma situação que você faz confortavelmente com essa moto. Eu acredito que esse ponto sirva para a pessoa que quer esse tipo de moto. O pneu é Dunlop. E é especialmente projetado para ter estabilidade em alta velocidade e também dá ao piloto mais sensibilidade e inspira confiança. Se esforçamos em desenvolver o controle de tração para que ela intervenha naturalmente, que o piloto não sinta na pilotagem desconforto quando há intervenção dele. Você vai perceber somente na luz do painel. Nossa ambição foi criar o prazer de ter o controle da pilotagem. Eu sempre perguntava para o piloto que desenvolvia ela. Ela é divertida de se pilotar? Muito divertida. Eu testando ela o dia todo, indo e voltando do trabalho, e quando chegava em casa, já queria sair com ela de novo. Uma das coisas que estava no conceito e projeto da moto é ter um ronco bom, com um tom especial. Então, para isso, trabalhamos no projeto de escapamento, onde deveria somente soar o som dele, sem os ruídos da caixa de filtro de ar. E além do mais, quando acelera, o barulho vai ficando para trás. Então, projetamos ela para você ouvir o som de admissão, o som que soa bem, vindo debaixo do piloto. Quando o piloto estiver dirigindo a moto, como a gente vai fazer para levar esse som bonito para ele? Esse foi o conceito do projeto. Vai na concessionária e pede para ligar a moto. Você vai descobrir na hora o que eu estou querendo dizer. Ela na marcha lenta, ao acelerar, você vai ver que é uma coisa diferente de todas as motos que existiram até hoje. Independente da idade, muitas pessoas devem andar nela para ver qual é a desta moto. Essa moto vai trair quem pensa que é projetada de uma GSX-R1000, pois não é uma moto de pista de corrida, é uma moto projetada para ser a melhor de todas, para andar nas ruas. Ela é totalmente apropriada para as ruas, projeto novo e tudo de última geração. Ela não deixa de esquecer o motor da GSX-R, está tudo ali nela. Entrega excitação na alta, controlada e responsiva aceleração. E o chassi, então, é firme. Para nossos clientes mais experientes que já tiveram a oportunidade de ter várias motos e que tenham a mínima técnica de pilotagem, vai dizer, essa é a verdadeira, uma pilotagem excitante, incluindo a tecnologia.
seriamente projetada para ser divertida. E é para esse tipo de cliente que a gente elaborou essa moto. Suzuki Way of Life. A GSX S1000 carrega o DNA da super esportiva. Estilo agressivo. Impulsionada pelo motor da GSX-R. Chassi leve e sistema de controle de tração. A GSX S1000 é uma pura Sport Roadster que pode fazer quase tudo que você pedir dela. Design e chassi. Encarnado e selvagem. Chapa quente agressiva. Com design que faz você querer ter essa moto. A carenagem é feita de detalhes que enfatiza a dinâmica de uma moto selvagem e visual de uma fera. O escapamento é curto e compacto, criando visual traseiro de linhas limpas. O formato do farol dianteiro tem um design selvagem incorporando lâmpadas de LED de posição. O uso de LED significa vida útil maior e ótima visibilidade à distância. O guidão Rental Fat Bar é grosso e feito de alumínio especial que reduz vibração, peso e aumenta a rigidez. O acabamento preto fosco sua qualidade. O painel do instrumento vem com luz de fundo com ajuste de brilho e é com LCD. A luz de fundo branca dá ótima leitura à noite. Em adição ao velocímetro, na leitura do painel tem autonomia, consumo, indicador de marcha, modo de controle de tração e várias outras informações. A série da GSX-S também inclui a versão carenada da sua linha. Ressaltando a carenagem dianteira, que é baixa e afiada, completa a linda e agressiva continuação da lateral. Esta versão tem o design mais esportivo e excitante para pilotagens divertidas nas ruas da cidade ou em estradas montanhosas cheias de curvas, na qual a GSX-S1000 projetou um todo novo chassi de alumínio leve e compacto. A versão sem ABS pesa 207 kg em ordem de marcha, que é a moto mais leve dentre as 1000 cilindradas Neides do mundo, e sendo ainda mais leve que a GSR750. O design sendo leve, proporciona ótima vantagem para pilotagem e manobrabilidade em relação às motos da concorrência. A balança traseira alumínio vem direto da GSX-R1000. Sendo altamente rígida, a balança entrega ótima pilotagem nas ruas e mantém o visual de uma superbike. A altura do assento só tem 810 mm, a menor entre qualquer moto naked de 1000 cilindradas. Isso permite os pilotos a colocarem os pés no chão facilmente. Os novos garfos dianteiros Kayaba, de 43 mm, são completamente ajustáveis, ideal para amplas condições de rua, proporcionando uma sensação de pilotagem suave, leve e esportiva. As rodas têm novo design esportivo leve de 6 raios, com rodas 17, de pneus radiais. Os freios dianteiros são radiais de pinças monobloco da Brembo, de 4 pistões. Combinando com isto, duplo disco de 310 mm flutuantes entrega um excepcional performance de frenagem. Sistema anti-travamento da roda, monitora o giro da roda 50 vezes por segundo e combina a aderência do solo disponível com o poder de frenagem. Paixão, excitação e espírito fervente, que é herdado da linha GSX.
Experimente a entrega de adrenalina em performance acelerada em ruas ou estradas. Assuma o controle desta pura roadster esportiva. Suzuki GSX S1000. Sport Roadster, ou seja, é uma moto com uma performance de categoria que se dá o nome de lutadora das ruas, Street Fighter. Sendo assim, o visual desta moto foi feita com exclusividade, de como se não tivesse nada mais importante do que a sua forma. Ela foi feita para sentir o prazer de uma pilotagem. Poderia dizer, uma coisa excitante, foi esse o nosso alvo. Antes de mais nada, é uma moto projetada para ser fácil de ser utilizada. Então colocamos todo o nosso desejo e coração nesse conceito de projeto, definido de prática e fácil de usar e manobrar. Eu mesmo pilotei até entender cada fenômeno e trabalhar em cima de cada um, confirmando as informações com muito cuidado. Ela é obediente nas respostas e foi neste conceito que a gente se centralizou para fazer o chassi que é fácil de dirigir desta moto. Pilotagem é em primeiro lugar. Então, para isto, as peças da GSX-R foram todas reprojetadas, bem dizendo, projeto totalmente novo. O design da parte inferior do tanque, onde está minha mão, mais a posição do joelho, se ajusta perfeitamente para que se sinta bem confortável e com aderência, tornando piloto e moto um só. O banco foi posicionado de uma forma que seu corpo não caia nem para um lado e nem para o outro, que te dá equilíbrio e consegue absorver o movimento que o corpo consegue fazer. Uma moto com motor de 1000 cilindradas, que foi feita com todos os cuidados para que seja a melhor em curvas. Então, imagine que você pode fazer com uma moto dessas. Você consegue fazer curvas curtas, tipo zigue-zague, e se empolga. Ela obedece, e é uma situação que você faz confortavelmente com essa moto. Eu acredito que esse ponto sirva para a pessoa que quer esse tipo de moto. O pneu é Dunlop, e é especialmente projetado para ter estabilidade em alta velocidade e também dá ao piloto mais sensibilidade e inspira confiança. Se esforçamos em desenvolver o controle de tração para que ela intervenha naturalmente, que o piloto não sinta na pilotagem desconforto quando há intervenção dele. Você vai perceber somente na luz do painel. Nossa ambição foi criar o prazer de ter o controle da pilotagem. Eu sempre perguntava para o piloto que desenvolvia ela. Ela é divertida de se pilotar? Muito divertida. Eu testando ela o dia todo, indo e voltando do trabalho, e quando chegava em casa, já queria sair com ela de novo. Uma das coisas que estava no conceito e projeto da moto é ter um ronco bom, com um tom especial. Então, para isso, trabalhamos no projeto de escapamento, onde deveria somente soar o som dele, sem os ruídos da caixa de filtro de ar. E além do mais, quando acelera, o barulho vai ficando para trás. Então, projetamos ela para você ouvir o som de admissão, o som que soa bem, vindo debaixo do piloto. Quando o piloto estiver dirigindo a moto, como a gente vai fazer para levar esse som bonito para ele? Esse foi o conceito do projeto. Vai na concessionária e pede para ligar a moto. Você vai descobrir na hora o que eu estou querendo dizer. Ela na marcha lenta, ao acelerar, você vai ver que é uma coisa diferente de todas as motos que existiram até hoje. Independente da idade, muitas pessoas devem andar nela para ver qual é a desta moto. Essa moto vai trair quem pensa que é projetada de uma GSX-R1000, pois não é uma moto de pista de corrida. É uma moto projetada para ser a melhor de todas, para andar nas ruas. Ela é totalmente apropriada para as ruas, projeto novo e tudo de última geração. Ela não deixa de esquecer o motor da GSX-R. Está tudo ali nela. Entregue excitação na alta, controlada e responsiva aceleração. E o chassi, então, é firme. Para nossos clientes mais experientes que já tiveram a oportunidade de ter várias motos e que tenham a mínima técnica de pilotagem, vai dizer, essa é a verdadeira, uma pilotagem excitante, incluindo a tecnologia, seriamente projetada para ser divertida. E é para esse tipo de cliente que a gente elaborou essa moto.
Mike Levivier, revista Moto Journal. Este grande Roadster deverá fazer pessoas felizes, exceto os concorrentes. Por Michael Nives, da MCN. É a Naked GSX-R1000. Todos nós esperávamos que seria. Ela é rápida, divertida, ágil. Na estrada, a GSX-S é pura igual a GSX-R1000K5. Andar com Super Naked é tudo sobre ter riso e velocidades inferiores a 165 km por hora. Então, com isso em mente, não há dúvida. A nova Suzuki vai ficar como a melhor das europeias mais caras. Pode acelerar tudo, e isto é bom. A palavra que vem à minha cabeça é neutralidade. Quero dizer, é uma moto fácil e de performance. Se você quer ir rápido, você será rápido. E se você é um piloto iniciante, você pode ir com segurança. A impressão inicial vai ser para pilotos experientes, porque se você quer ir rápido e seguro, você pode fazer, porque a moto pode ser ajustada para isso. Mas é também uma moto fácil para novos pilotos, porque, como eu disse antes, essa moto tem a opção de ajuste para ser neutra. A GSX-S1000 vem com avançado sistema de controle de tração. Sistema de controle de tração original da Suzuki, que constantemente monitora a posição do acelerador, rotação do motor, posição da marcha e velocidade das rodas dianteiras e traseiras, 250 vezes por segundo. Quando o giro da roda traseira é detectado, imediatamente um sinal emitido da ECM para controlar o tempo de ignição e entrega de ar, controlando a potência na roda traseira e restaura a estabilidade. O controle de tração permite o piloto controlar o acelerador com maior confiança em diferentes condições de pilotagem. O controle de tração é comandado por botões no punho esquerdo do guidão. O piloto pode selecionar ele em 3 modos ou desligá-lo, dependendo das condições da estrada ou preferências do piloto.
muito boa, muito agressiva. Mas não uma besta descontrolada. Mas você sabe, esportiva. Eu acho que o ponto forte dessa moto é a agilidade. Uma moto muito ágil. A pilotagem é espetacular. Especialmente em pistas estreitas e cheias de curvas que nós experimentamos nesta manhã. Absolutamente positiva e aprovada. Esta moto é maravilhosa. Eu esperei por muito tempo e acho que o resultado é bom. O motor é a melhor coisa desta moto. É bastante potência, mas eu sempre consigo dirigi-la seguramente. O controle de tração é bem gerenciado e não é percebido todas as vezes. Algumas vezes eu não vou senti-lo, mas eu sei que ele está aqui e isto é bom. A impressão inicial é que é uma moto pequena e leve e com muita potência. A segunda impressão é que esta grande potência não é maligna. Você pode controlá-la. Ela vem suave, mas muito potente. E você pode controlá-la em condições difíceis, se mantendo nos 5.000 RPM. Assim, está ok. E quando tudo está ok, voe. Pode acelerar tudo. E isto é bom. A palavra que vem à minha cabeça é neutralidade. Quero dizer, é uma moto fácil e de performance. Se você quer ir rápido, você será rápido. E se você é um piloto iniciante, você pode ir com segurança. A impressão inicial vai ser para pilotos experientes, porque se você quer ir rápido e seguro, você pode fazer, porque a moto pode ser ajustada para isso. Mas é também uma moto fácil para novos pilotos, porque, como eu disse antes, essa moto tem a opção de ajuste para ser neutra. Roland Brown, da Bike Social do Reino Unido. Basicamente, é uma moto naked esportiva ideal com o coração da GSX-R. Jeff Wire, da Rapid Bikes. Eu ainda estou sorrindo, pensando sobre a GSX-S1000. Michael Nives, da MCN. É a naked GSX-R1000 K5 2006 Brasil. Todos nós esperávamos que seria. Federico Olivetti, revista Motociclismo da Europa. Nós gostamos da GSX-S. Ela tem um caráter forte, estilo robusto e grande determinação. Michael Levivier, revista Moto Jornal. Este grande roadster deverá fazer pessoas felizes, exceto os concorrentes. O S nos mostra DNA típico, super esporte com um som impressionante. GSX-S1000 é super ágil, muito fácil de manusear, com ampla potência disponível em baixas rotações. E bem forte depois de 5.000 RPM, explosiva de 8.000 a 12.000 RPM. Assumimos a potência, que parecia ser de 160 HP e não os 145 HP como anunciado. Nós supostamente entendemos um favorecimento para baixa a média rotação, mas esquecemos sobre o DNA desportivo que os engenheiros da Suzuki impulsionaram. Eles decidiram criar acelerações furiosas de 8.000, 12.000 RPM, enquanto mantendo a entrega do torque de baixa a média rotação. Com chassi equilibrado, fácil de manusear, agilidade e estabilidade na faixa de alta velocidade, a GSX-S1000 deverá ser amada por porte fãs de média cilindrada roadster que precisam de mais cilindrada. Esta grande roadster, com o coração de uma GSX-R1000, deverá fazer feliz as pessoas, exceto os concorrentes. Por Aldo Balerni, da revista Motociclismo Itália. Esta é a Super Naked da Suzuki, alimentado pelo K5, motor 2006 Brasil, mais amado motor da GSX-R em sua história. Com seu super motor, chassis de corrida, alguns diferenciais, nenhuma eletrônica complicada, apenas o controle de tração e ABS para segurança. Esta é a moto fácil e simples de pilotar. Nós gostamos da GSX-S. Ela tem um caráter forte, estilo robusto e grande determinação. Francesco Savona, da Incela da Itália. Quando você pilotar em curvas, você rapidamente percebe que tem o pneu dianteiro firmemente em suas mãos. Por Freise Garbin, da Inmoto. Suzuki entra forte no segmento naked de alto desempenho,
com fusão de desempenho e tecnologia para criar um modelo que vai direto para o topo. Por Michael Nives, da MCN. É a Naked GSX-R1000. Todos nós esperávamos que seria. Ela é rápida, divertida, ágil. Na estrada, a GSX-S é pura igual a GSX-R1000K5 2006 Brasil. Com o seu escapamento 421, curto e grosso, com a nova caixa de filtro de ar silenciosa, faz o conjunto trazer a trilha sonora das GSX-R1000K5 2006 Brasil de volta. Ela resmunga, rosna, uiva e late de acordo com o que você quer na sua pilotagem. Andar com Super Naked é tudo sobre ter riso e velocidades inferiores a 165 km por hora. Então, com isso em mente, não há dúvida, a nova Suzuki vai ficar como a melhor das europeias mais caras. Por Jeff Wire, da Rapid Bikes. Sou quase o mercado-alvo perfeito para elas, de acordo com seu kit de imprensa. 40 anos de idade. Velho e experiente piloto de moto esportiva, não gosta de truques ou demais aparelhos para brincar. Busca qualidade, estilo e motocicleta e aprecio fácil pilotagem, grande dirigibilidade e entrega de potência suave. Eu tinha um Mk5 GSX-R1000 2006 Brasil e agora, 10 anos mais tarde, tenho 40, não 30, e sou capaz de comprar uma moto com um chassi que combina com meus velhos ossos. Mas ainda tem esse motor K5 2006 Brasil que eu amava. Eu não posso ajudar, mas acho que um monte de proprietários da GSX-S1000 são pessoas que já tiveram a GSX-R1000 K5 2006 Brasil. De acordo com o Press Kit Suzuki, o conceito GSX-S é que ele tinha de ser uma moto com o espírito da GSX-R, pronto para a rua. Depois de passar por um dia completo de testes sobre o solo espanhol, posso dizer-lhe, a Suzuki acertou em cheio, conforme informado. Por Roland Brown, da Bind Social. Há boas notícias do lançamento para todos aqueles fãs da GSX-R1000, pois da qual a ideia GSX-S1000 fazia sentido, porque desta vez a Suzuki acertou em cheio. É rápida, leve, confortável, breca e gosta de ser pilotada com força. Basicamente uma moto esportiva, naked adequada, com o coração de uma GSX-R. Havia sobra de poder e suavidade em baixa rotação e potência, o suficiente para acompanhar o tráfego em 65 km por hora, ou menos na última marcha. Em seguida, simplesmente torcer o acelerador para esquecer o passado quando apareciam as brechas. Em seguida, em pouco mais de 7.000 RPM, a Suzuki chutou o pau da barraca com mais força. O seu agradável som de escape de baixa rotação volta-se para um berro quando as rotações se dirigem para o seu máximo a 11.500 RPM, sem precisar dizer que tem mais do que suficiente torque instantâneo para empinadas sem esforço sobre o acelerador. Se uma GSX-R1000 sempre teve, a GSX-S não irá decepcionar. Por Wolf Weiss, da Motorrad News, a Suzuki devolve golpe. A concepção da nova GSX-S1000 é a resposta absolutamente conclusiva. Leve, poderosa, esportiva e classicamente equipada. Essa é a maneira como a nova GSX-S apela para nós em combinação com um preço atraente e um acabamento muito bom. Por Mike Schwartz, da Motorrad Magazine MO. S em vez de R. Rua, street em inglês, em vez de racing, competição. A Suzuki GSX-S1000 é equipada com muitas partes de extrema super moto sport da GSX-R. No entanto, a configuração e ajuste é focado no uso puro da rua. Entre 3.000 e 5.000 RPM, há uma grande quantidade de potência disponível. Esta moto empurra otimamente. A partir de 7.000 RPM em diante, o S nos mostra o DNA Super Sport típico em combinação com um som de tirar o fôlego. Por Upsides PS, The Sport Motorrad Magazine. A nova GSX-S completa o segmento das motos Naked Super Sport. A S tem uma potência enorme, manuseio muito esportivo com um setup eletrônico apropriado que está funcionando bem sem empurrar o preço para cima. Rodas de 6 raios. Recém-concebida, esportivas rodas de 6 raios combinados com pneus radiais, guidão rental Fat Bar,
Acabamento preto Fosco Rental Fatbar proporciona uma grande rigidez e passeio confortável, fácil partida elétrica. Na parte do motor, tudo o que você precisa é apenas pressionar uma vez o botão. A ECM mantém o motor de arranque e trabalhar por um tempo determinado até ligar. Controle de tração de três modos permite que o piloto controle o acelerador com maior confiança em várias condições. Modo 1, pilotagem, esporte e boas condições. Modo 2, condições de estrada regulares. Modo 3, condições de estrada ruim ou molhada. Motor baseado GSX-R1000 K5 2006 Brasil. O legendário motor impulsiona GSX-S, bem como a entrega linear de potência, amplo torque e impressionante aceleração. O motor está completamente sintonizado para baixa rotação para ter o som excitante e coloca o piloto no ponto certo. Pinças monobloco Brembo, vindo direto da GSX-R1000, fornece controlável e forte poder de frenagem. Todo novo quadro de alumínio. O quadro é recentemente concebido para o modelo, que é mais leve do que o da atual GSX-R. Balança de alumínio. A robusta balança em liga de alumínio vem da atual GSX-R1000. Ela é robustamente preparada e ajuda a garantir grande aderência em conjunto completo com o visual de uma superbike.